Alô, pessoal, tamo junto. Quase de manhã, Daniel Frota. Uma noite que não consegui dormir. Já teve que ir mais de 500 visualizações casa, no busão. Agora vamos de carreta. Com 500 visualizações de ônibus, tem direito a uma carreta. Estamos aqui em Maceió, carretona top do Daniel. Deixa eu tirar a foto pra gente colocar no resumão. Teve show aqui, carretona top, hein, pessoal? É carreta de artista mesmo, hein? Fizemos essa mãe aqui. Bacana, né? Legal. Estamos aqui dentro, vamos ligar. Liga a máquina. Isso aí, show de bola. Bacana demais. Estou cansado de viver na saindo solidão. Aqui, pessoal, soltar o freio de mão. Entende, vamos lá para a cidade de... A outro Roniel Frota. Ô, oh, Roniel Frota tá com tudo, hein? Você viu lá? Mais uma carreta lá, hein? Ganhou dinheiro demais, hein? Seu tá torrando dinheiro aí. Tira foto aqui, bacana. Vamos para São Miguel dos Campos. Aí, aqui pro lado aqui. Vamos tirar outra foto ali, ó. Bacana, nesse hotel aqui. Nem sei pra onde eu vou. Deixa eu ver pra onde eu vou aqui. Qual que é o caminho aqui? Deixa eu ver o GPS aqui. Ah, vou aqui à direita mesmo, né, pessoal? Então é isso aí. Segura aí, tio. Segura aí, que aqui é. Segura aí, velho. Que aqui é man. Turbinado, hein? Turbinado. Caminhão de artista, hein? Show de bola. Foto. Opa, deixa eu tirar a foto aqui, pessoal. Andando pela casa, eu paro pra tirar foto. Isso aí, pessoal. Aparecendo aí aos 46 mil inscritos aí. E também quero agradecer a todo mundo. Então, esse pessoal que já veio no canal aí, né? Opa, mais um fusão aqui. Já veio aqui já dar uma olhadinha, né? Já tá quase chegando a 12 milhões aí. De visitas aí no canal, de views, né? Bacana. Canal pequeno aí, sem muita frescura. Pegamos a foto aí do cantor, pedidos do canal, né? Canal interativo. E fazemos o ônibus e vamos em frente, né? Faz 500 visualizações, fazemos a carreta. Olha lá, Virginia Lully. Lá do outro lado, junto com o Rock. Tira a foto aí, agora não deu. Tá todo mundo aqui, hein? No IAA, aqui pra esses lados aqui. Fazendo muito show, hein? Tô simulando, tô maluco, né? Aí um naviozão aí, navio de carga ali. Aqui em Maceió. Navio de passageiro ali também, no cruzeiro. Que bacana, hein? Olha que legal lá, hein? Uma olhadinha lá. Curtindo as músicas aqui do Roniel Frota. Isso aí, show de bola. Bacana. Então tinha essa foto aí que dava certo. Foi a que nós usamos aí. Que show, hein? Que bacana. Ah, o Corinthians lá atrás lá também. É, a carreta do Corinthians. Tá chegando lá a carreta do Corinthians. Bacana. Opa, vamos ver aqui. Tá pra aí? Bora. Roniel Frota. Tá difícil caminhar. Pertinho aqui, São Miguel dos Sei Campos. Não vou. Isso aí, de Maceió aqui, perto do porto aqui, pessoal. Muitos navios aí, é bacana. Muitos barcos aí. Nós, nosso man aqui, né? Man de artista, né? Carreta de artista. O pessoal do grupo terceiro tudo passando aí. Tô esperando o Coringão, vir. Opa, tá. Legal, hein? Show de bola. O próprio Roniel que pediu pra gente fazer o ônibus dele aqui, tá? Foi tão pequeno. Isso aí, beleza. Vambora. Valeu a pena. Show de bola. Gosto de você. Isso aí. Dança aí, garoto, cabeça de abóbora. Dança aí, dança aí. É o Man. O Man é da Volvo também. Isso aí. Mesmo do bolo, Constellation, tá bom? Bem feliz, eu bacana. Show de bola. Vambora. Pra São Miguel dos Campos. Pessoal, se inscreva no canal e marque no sininho. Tem um sininho ali do lado. Você vai ali, ó, e clica no sininho. Clicou no sininho, você automaticamente já tá... Vai receber todos os vídeos que eu coloco, que são 5 vídeos por dia, 5, 6 vídeos por dia. A
aí no seu canal, aí no seu celular aí, tá? Recebe aí um aviso aí. Eu acabei de postar um vídeo. Você vai conhecer os vídeos, o seu vídeo que você pediu. Já vai ver outros vídeos aí. Muitos cantores novos aí. Tá aí, já estamos fazendo aí. Bem-vindo a Rio Largo. Certo? Bora, direto. Isso aí. Pode entrar, tio. Pode entrar aí. Pagar os... Olha o farolzão de brilha, mano. O farolzão aí é dose. Vamos ultrapassar essa turma aí. Bora. Vai ficar fazer, passar de 10 minutos aí. Show de bola, mano. Passando pro Rio Largo aqui. E vamos em frente. Com o Niel Frota. Isso aí, pessoal. Pra você receber seu vídeo aqui, faz que nem o Roniel aí. Mande o link. Ou do Sua Música, que é um site de áudio. Ou do outro site, que é o Palco MP3. Ou se não, no YouTube tem que ser CD, viu, pessoal? CD completo. Recife, João Pessoa, Aracaju. Tem que entrar aí, ó. Entra aí. Vai, tio. Vai que eu tenho que entrar aí, ó. Lembro que a gente se amou. E você tirar a foto aqui, ó. Vai pro nosso resumão, hein, pessoal. Vê se passa um resumão do Roniel. As coisas mudou. Frota aí, beleza. Sei que fez 500 visualizações muito rápido. Não sou capaz de te esquecer. Eita. Teu jeito de amar. Fazer a manobrinha aqui. Comigo enquanto eu viver. Show de bola. Teu jeito de amar. Vou levar comigo enquanto eu viver. Amor de momento. Que bacana. Eu não quero mais. Temos fotos, bastante fotos de nosso resumão. É hashtag resumão de busca, né? De Buda, de busca, né? De carreta, carreta. Quando o cantor faz rapidinho, uns 500 visualizações, nós fazemos o bus e a carreta do resumão, tá? Com as músicas do cantor. Aí nós colocamos as músicas do cantor. Caso contrário, vai mais que um cantor, então a gente coloca músicas instrumental lá, tá? Forró, axé, beleza? Isso aí, show de bola. Vamos entrar aqui à esquerda. Sentido Aracaju, sentido Salvador. Do outro lado lá, Recife. Vamos ver, vamos entrando aqui. Sei que te amei demais. Vê se vai dar pra entrar. Ô, tio. Opa, vai, vai caçaveiro, vai caçaveiro. Não vou entrar, hein. Segura aí, prata. Transporte prata. Olha o farolzão. Farolzão de vinha. Irmãozão. Vamos ver aqui. A placa aqui. Aracaju 270, São Paulo 2420. Vambora. São Paulo não, né? São Paulo, fiquei quase louco e não te esqueço mais. Opa, tô. Amor de momento, eu não quero mais. Só uma noite. Esse de cara amor, com essa porcaria desse alarme todo dia. Todo dia liga uns 10 vezes aí. Amor de momento. Bora, cara, bora. Eu não bora. Quero mais. O Diel Frota. Beijei sua boca, fiquei quase. Descendo aqui, opa, descendo aqui, meia mais. Violenta. Vamos entrar dentro do cockpit aqui. Certo, vambora. Estamos no mapa aqui que tá tudo asfaltado pretinho, hein, pessoal? Maioria das estradas, hein? Mapa de prefeito, hein? Prefeito quer ser eleito. Isso aí. Eleição, né? Depois de eleição. Show de bola. Estamos chegando. Curtindo o som de Roniel Frota. Chegando. Esses bujão tudo aqui atrás, pessoal, é tudo de tanque extra, bujão de ar extra. Esses man aqui é feito pra carregar peso, né? É, os man europeu. A Europa carrega muito peso esses man. O sol que me aquecia, o sonho que sonhei. A viagem longa. Mas depois o amor isso foi aí, se acabando é e você foi se afastando, levando a minha vida.
Show de bola. Hoje o tempo já passou. Eita, não porque eu falei do Azota, tá, já tá todo esburacado aí, todo enganhado aí. Opa, segura, galera, segura. Bateram aí, eu vou sair por aqui, ó. Fica esperando esses caras brigarem aí, não. Bateu no boiadeiro. O amor que eu jamais esqueci. Saindo fora, né, mano? Temos a gente no show aí, ó. Simulando, tô maluco, não. Aí, abraço pra todo mundo no Facebook. Vou deixar aqui na descrição o canal da Virgínia Lully, que é um novo canal que tem mais também no YouTube. Vou deixar o AD Studio, o cara que faz as fotos legal aí. Se você precisar de uma foto, arte. E vou deixar também o meu amigo Dimitri. Dimitri é um imitador aí, um novo canal aí do YouTube aí, um amigo nosso aqui de Guarulhos. Imitando, né? Dimitri é Dimitando. É Dimitri Dimitando. É mais ou menos, é muita coisa aqui. Estamos chegando, pessoal. São Miguel dos Campos. Direto é Salvador, da Caju, vamos aqui do lado, São Miguel dos Campos, vamos lá, tá pesado, hein? Mas depois, sobe. O amor foi se acabando. E a turbina aí, Carlão, as turbinadas aí, tudo turbina aí, a minha vida. Os turbinão aí, os cromadão aí, passou, entrando aqui, São Miguel dos Campos. Apagar eu não consigo. Bacana. Você foi a paixão mais louca que eu senti. Eita, acho que o amor que eu jamais esqueci. Mas faz um retorninho aqui, vamos parar ali na oficina. Parar ali naquela oficina ali. Você foi uma luz que seguiu meu caminho. Mas vamos pro GPS agora. Vamos entrando sozinho. São Miguel dos Campos. Aqui voltou. Bacana. Você foi a paixão mais louca que eu senti. Que legal, São Miguel dos Campos. Solta mais uma aí, Roniel. Tá cantando pra caramba hoje, hein? Isso aí, o busão tá aí pra trás, pessoal. É só você voltar. Quando você precisar de ver um ônibus aqui, é só você procurar Bus Top Show que você acha, viu? É Bus Top Show. Vamos ali naquele hotel ali, pessoal. É o Frota. Vai dar um tempo ali no hotel, daqui a pouco tem show. Tô brincando, pessoal. Tô simulando, hein? Brincadeira, né? Mas é coisa séria essa simulação. Ajuda muito o cantor. Segura aí, tio. Opa, segura aí que eu vou tirar foto aqui. Eu preciso dar um. Tira a foto aqui, ó. Chegando nesse hotel também. Opa, não dá pra pegar inteiro aqui, dá, hein? Tá muito zoom, né? Tá muito zoom. Se eu puder. Vamos lá, vamos filmar o bicho entrando aqui dentro. Carretona top aí, ó. Suas lembranças vou levar junto comigo. Que legal, que show, hein? Volto logo se eu não puder. Vamos dar a manobrinha aqui, pessoal. Quando terminar a música, nós terminamos o vídeo, viu? Tenho medo de morrer na sua. Uma saudade. Mano, com a Nossa Senhora Aparecida ali, o adesivo na frente ali, show de bola. Vou tentando dominar essa Santa Mãezinha, vamos lá. Uma ré pra trás, né, pessoal? Uma ré pra trás é bom, né? Aqui, vamos jogar tudo. Suas lembranças não me deixam te esquecer. Bacana. Estacionando aqui bonitinho. Beleza, pessoal. É por aqui que nós vamos ficando, viu? E uma saudade. É pra frente. Nessa distância, agradecendo a todos vocês. Que eu vou morrer. Aqui sozinho tenho medo de viver. E mas estamos com 15 minutos de vídeo. É por aqui que nós vamos ficando. Muito obrigado e até a próxima. Fui.